Fala, Clocker! Tudo bem? Tô aqui para mais uma marca diferenciada. Já saiu um vídeo dessa marca ontem, hoje eu vou mostrar outro relógio da SK May. Deixa eu abrir aqui, ó. Hoje um relógio esportivo. As caixinhas devem ser muito bem protegidas com essa espuma aqui por cima, espuma por baixo. Tirar o relógio aqui mesmo, aqui antes, né? Porque o que tem aqui é o certificado de garantia aqui dentro do grupo Tugi, que é o grupo que traz esses relógios aqui do Brasil, garantia de um ano. Aqui tem a questão da resistência, né? Tabela de resistência à água, mostrando o que você pode fazer de acordo com a resistência do relógio. Deixa eu abrir aqui. Opa, deixa eu mostrar ele aqui antes, né? Olha só, tirar o plástico aqui, certinho. Deixa eu abrir ele aqui. Dá uma olhada nesse relógio da SK May. Ele é todo em borracha, né? Borracha com algumas partes de plástico. Deixa eu posicionar melhor aqui o ponteiro pra você conseguir ver o que tá escrito ali. Ele tem essa parte aqui, né, dual time. Aqui eu posso mudar algumas funções. Aqui embaixo tem um cronógrafo. Posso resetar. Aqui eu solto o cronógrafo. Aqui eu mudo a função, né? Aqui é a hora. Fico olhando a hora. Aqui é o dia do mês e dia da semana. Aqui é o alarme. Tá vendo? Tem algumas funções aí. Esse modelo, ele tem essa parte aqui em vermelho, que é bem legal, diferente, né? Aqui do lado. Olha só, aqui, tá vendo? Tem aqui também. Ele é fundo de parafuso, tem uma resistência à água de 5 ATM, né? Ele é a prova d'água, 5 ATM. Olha os botões aqui do lado. Aí eu quero saber de você, né? Você usaria ou não usaria esse modelo? Coloca aí nos comentários. Deixa eu colocar aqui pra gente pesar ele, né? Que é muito importante saber o peso dele. Vocês gostam de ver aqui. E no final colocar se usariam ou não usariam esse modelo. Aqui, ó. 65 gramas esse modelo aqui tem. Agora vamos medir ele. Medir a parte arredondada primeiro, né? Que é pra pegar o diâmetro. Aqui a gente tem aproximadamente 43 milímetros na parte arredondada. Agora pegando o comprimento horizontal todo de ponta a ponta, ele tem 58 milímetros. E comprimento vertical, que é pegando aqui o início da caixa até aqui no final, tem aproximadamente 58 milímetros também. É um relógio maior, né? E a altura de caixa 16 milímetros. Colocar no braço pra você ver como é que fica. Aí coloca aí nos comentários se você usaria ou não usaria esse modelo, que é um modelo mais esportivo, né? Aquele tipo de relógio pra você usar o tempo todo. Olha aqui. E aí, o que você achou? Coloca aí nos comentários se usaria ou não. Se você não é inscrito aqui no canal ainda, já se inscreve aqui embaixo, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. E claro, se você gostou desse vídeo, não esqueça de curtir. Até o próximo vídeo, até mais, tchau, tchau.